Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Estou gravando assim desse jeito hoje, com o celular nessa posição, mostrando para vocês como a gente faz as gravações e traz todo o conteúdo aqui para vocês. Venho pedir para vocês hoje fazer um pedido muito legal, muito interessante. É que vocês façam vídeos com seus depoimentos, as conquistas que vocês já vêm alcançando, com as dicas que eu venho trazendo aqui de reflexologia, tanto lá no grupo do Facebook, quanto aqui mesmo, aqui no YouTube. Então, faça um vídeo, grave, sabe? Faça uma gravação assim, com o celular nesta posição. Estou gravando assim para vocês verem que essa é a posição mais correta, né? E é porque assim a imagem ela fica plena na tela, tanto do celular, quanto da televisão ou do computador. Não fica aquelas imagens cortadas nas laterais. Então, deixe o seu depoimento. Você que já tem feito aulas comigo, tanto no YouTube ou tanto também no Facebook, você grava um vídeo. Ah, Roberto, mas eu não sei, eu não gosto muito de gravar. Então digita, dê um depoimento, manda um depoimento, escreve um pouquinho sobre você, fala que você fez a aula comigo e fala o quanto você melhorou. Aí diz assim, ó, eu tinha uma dor tal e com a massagem que o Roberto ensinou, a minha dor naquele dia, por aqueles dias, a minha dor diminuiu bastante, diminuiu 50, 80, 90, 100%. Aí você vai dizer, e isso eu vou comentar, vou fazer um vídeo com o seu depoimento ou com o seu próprio vídeo, eu vou colocar o seu vídeo aqui no YouTube, assim você também vai propagar a informação que pode ajudar as pessoas, tá ok? Então é essa a ideia, que você grave um vídeo e ou traga um depoimento por escrito e assim outras pessoas conhecerão, saberão que a reflexologia podal pode ajudar sim, muito, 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 muito as questões da fibromialgia. É esse o meu desejo, é isso que eu quero para você e para todas as pessoas que sofrem com fibromialgia, tá ok? Aguardo seu depoimento para colocar aqui no nosso grupo, para colocar aqui no nosso canal no YouTube. Valeu? Brigadão, um abraço, nos vemos, até mais, tchau, tchau!